Será que o CSGO tá morrendo, tá perdendo players a cada dia que passa e o jogo tá chegando aí no seu final? Ou será que a Valve tá guardando alguma carta na manga pra simplesmente fazer o CSGO voltar a ser um dos jogos mais populares? Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com o meu código. Esse shorts aqui é pra passar uma ideia, uma teoria de que o CSGO não está morto, o CSGO tá revivendo aos poucos, porque no meio do ano, a partir ali de abril e maio, o número médio de players online no CSGO caiu demais. A gente desabou de 740 mil pra apenas 500 mil players em média, né, jogando CSGO. Acompanhando esses números, as skins também foram caindo demais, numa decrescente aí gigante. Apesar de muitos players estarem jogando CS, parecia que o CS estava entrando numa crise sem fim. Mas no mês de novembro, meus amigos, no mês de novembro, o CS decidiu dar sinais de vida novamente. E a média aumentou. Aumentou pouco, mas aumentou consideravelmente bem. De 512 mil para 548 mil em novembro. Foi um ganho aí de 7%. E eu espero que isso se repita em dezembro, já que todo mundo tá entrando de férias, tá entrando aí o 13º na conta de geral para comprar skins. E todo mundo tá meio que um saco cheio do ano aí. Somado talvez com uma nova onda do Covid. Parece estar chegando. É bem provável que em dezembro todo mundo volte a jogar CS. Isso pode refletir aí nos investimentos nas skins, porque se mais players entram, mais skins acabam sendo vendidas, a demanda aumenta e o preço de tudo sobe pra caramba. Então se você tá se perguntando se é agora a hora de comprar aquela nova skin ou não, é agora a hora. Simplesmente tudo vai subir, principalmente falando aí de M4A1S. A gente já viu todas as M4A1S subirem demais. Tem um vídeo no canal sobre isso. Eu mesmo investi dinheiro em M4A1S, ganhei um pouco de grana. E pensando agora que também tá chegando novo ano chinês, é um assunto que eu vou abordar no próximo vídeo, então se inscreve. Em conjunto com o Natal, mano, todas as skins vão subir de preço, com certeza. E a chegada da nova caixa aí, Sonhos e Pesadelos, também vai trazer um novo hype pro CS. Somado aí com a operação, logo depois o Major e em terceiro vindo a caixa, com certeza o CS vai voltar ao pico e eu espero muito que o jogo volte a bater aí novos patamares e novos recordes. Se você gostou desse vídeo mais curto, deixa um like e deixa seu comentário embaixo, que eu aprecio muito ler os comentários. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Um abraço. Falou!